Estou chegando agora no encontro sertanejo. Eu vim contar uma história do velho cancioneiro. Meu povo, estamos chegando aqui com o nosso encontro sertanejo, o nosso encontro semanal, sabadão, dia de muita alegria, muita felicidade no coração e na vida. Hoje demorou chegar, hein? Demorou chegar aí o sabadão, e hoje estamos aí com o nosso encontro sertanejo. Muitas atrações aqui no nosso programa, mas como sempre, meu amigo, é um prazer imenso estar aqui novamente com você. E a gente inicia o nosso programa sempre aí com um poema, né? Escrito aí por mim. Hoje eu vou falar aqui, meu sertão querido, meu sertão querido. Às vezes da minha janela tento ver a lua brilhando, mas aqui na selva de pedra, a fumaça, a poluição, o brilho vai apagando. Nessa hora, sinto falta do meu sertão, meus olhos lacrimejam, a respiração fica mais forte. Sinto falta do som do berrante, o grito do peão, o cantar do galo anunciando um novo dia. Mas que trem bom! Visualizo o meu ranchinho de capim e o pôr do sol mais lindo do mundo. Que saudade do meu sertão. Coisa linda! E é realmente, né? Você que já morou na roça, vamos assim dizer, lá no sertão, e que mudou para a cidade, realmente sente falta do cheiro do mato, do cheiro do estrume lá do gado, aquela vontade vem em você de novamente estar ali, tirando ali o leitinho, né? E aproveitando aquelas conversas boas de fim de tarde, né? Quando você reúne ali com a peãozada, pega um violão e dedica uma canção para o tempo, porque o tempo é que vai deixar para trás aí tudo aquilo que você viveu no campo. E aí, meu amigo, depois é só fotografia, é só lembranças e uma vontade imensa de estar ali novamente, ali naquele pequenino, né, sítiozinho, desfrutando de tudo que é bom, de tudo que Deus lhe proporcionou, né? Depois você muda para a cidade, aí é só lembrança mesmo, não tem jeito não. Vamos iniciando aqui o nosso programa. Nós vamos trazer aí agora o Ivan Lobo, o Vitor César, a lenda do Caipora. E com essa aí iniciamos aqui o nosso programa. Quem mandou para nós aqui foi o Eurípides, ele é lá de Campo Grande. Aquele abraço, Eurípides, e muito obrigado aí, viu, Ivan Lobo e Vitor César. Deu trabalho para achar, mas achamos. Vamos lá! Peguei a minha garrucha, pólvora, chumbo e bucha e coloquei no embornar. Bebi um gole de café, dei um beijo na mulher e fui pro mato caçar.
fiz uma besteira, lembrei que era sexta-feira e nesse dia eu não caçava. Mas entrei pro mato adentro e fui rezando pra São Bento a cada passo que eu dava. Senti o mato mudado, tudo estava tão calado que o medo me dominou. Por incrível que pareça, não saía da cabeça o que o compadre me contou. E ali onde eu caçava quase sempre costumava aparecer certas horas um homem pequeno e troncudo, do corpo todo peludo, conhecido por caipora. Era um traste tão feio, dos olhos todo vermelho, de unhas grandes e dentes. Com cachimbo desbeiçado, fumo de rolo picado, ele pedia pra gente. E se acaso não desse o fumo que ele quisesse, nas garras dele morria. Se o caipora aparecesse, meu Deus, se isso acontecesse, credo em cruz, Virgem Maria. Enquanto eu tava pensando, o caipora foi chegando com os olhos igual duas brasas. Me deu uma tremedeira quando bati na algibeira e vi que o fumo ficou em casa. Fiquei fazendo rodeio, mas no pensamento veio uma ideia na teia. Se o marvado pedir fumo, minha 2 canos tem chumbo, minha garrucha está cheia. O caipora então falou, passa o fumo caçador, que eu tô doido pra pitar. Eu então lhe respondi, o fumo eu esqueci, mas não fica sem fumar. Se é pra isso que veio, o meu cachimbo está cheio e você vai pitar agora. E numa vontade louca pra pitar abriu a boca, eu carquei fogo no caipora. Vendo o bicho enfumaçado ali no chão estirado, resmunguei, que coisa boa. Vibrei de tanta alegria com a caçada que fazia, batendo o trem à toa. Mas de repente o caipora, cuspindo chumbo pra fora, levantou e puxou prosa. Falou coçando o sovaco, o seu fuminho é fraco, mas a fumaça é cheirosa. Pois é, falando ainda do sertão, né? Aqueles, na época do carro de boi, né? Tinha aquelas, as colheitas, né? O pessoal tinha lá 3, 4 juntas de boi lá, e levava aqueles carros de boi, enchia de milho ali, né? Para levar para o paiol. E aquilo ali, o carro, né? Cantava ali nos cocões ali, fazia e o peão vai malhado, vai rosado, vai moreno. Era um som lindo, né? O carro de boi, aquele som lindo, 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 que faz você
voltar no tempo, você que morou lá na fazenda, né? Hoje a garotada às vezes não sabe o que é isso, mas da nossa época, dá vontade de voltar lá, dá mesmo. Hoje é mais complicado, tá tudo, já está tudo diferente, né? Tá mecanizado, vamos assim dizer, né? Hoje as máquinas fazem tudo aquilo que você fazia na enxada, no cutelo, não é? E era bom, né? Aquele tanto de peão ali para colher uma roça que tinha que ser em poucos dias. Aquilo era o dia inteiro, agachado assim, passando o cutelo ali e tal, ou capinando, ou esterruando, né? Ou fazendo a carpideira ali, com o cavalo ali, puxando, você ia fazendo, tirando o mato do meio da plantação, naquelas pequenas ruelas ali, né? De plantação, de arroz, de milho, de outras coisas mais. E era bom demais, né? Aquele era o dia inteiro, chegava em casa moído, entrava dentro de uma bica, debaixo de uma bica d'água, água fria, mas tirava aquele suor, aquela poeira, tudo, e você dava só uma banada na roupa, porque no outro dia você ia vestir a mesma roupa ali, né? Chegava no fim do mês, aquela roupa estava andando sozinha. Ai, ai, bom demais, era só festa, né? Vamos continuando aí o nosso programa, nós vamos trazer aí agora... Não tenho amigo, não tenho parente, sou a pessoa que anda no mundo. Só Deus é quem sabe da vida que eu levo, por isso me chamam de um vagabundo. Sou igual ao vento que vai sem destino, levando a poeira que sai desse chão. Só que eu levo meu peito sangrando, a mágoa profunda de uma ingratidão. Oh, moça, que modona bonita, gente do céu. Oh, moça, Vamos lá, meus amigos. deixei tão distante quem tanto eu amava, porém me enganava igual uma serpente. De sua lembrança que eu tenho na vida é uma paixão no peito da gente. À noite eu me deito, seu turno e eu sonho com o rosto risonho de quem me traiu. Porém quando acordo eu não vejo nada, somente eu me vejo em um mundo vazio. Oh, meus amigos, coração magoado, peito encantador. Oh, tô feito apaixonado. Vamos lá, Renato Rodrigues, segura a sanfona. E hoje aqui tão longe, sem rumo e sem nada, só me resta agora a desilusão daquela que um dia jurou de ser minha, porém só causou minha cruel traição. Ingrato destino me foi reservado, a escola do mundo me ofereceu. Sem pai, sem mãe, sem amor e sem nada, só me resta agora é a proteção de Deus. Vamos embora, moçada, nosso abraço. Ô, moçada apaixonada, Vai tocando essa sanfona magoada, Renato Rodrigues. vamos lá. Vamos lá, caboclo magoado. Nosso abraço ao povo brasileiro, moçada. Oh, sanfona magoada, vem apaixonar. Ver a mão do peão lá toda calejada, né? De manusear ali o machado, a enxada, né?
ele olha assim e fala, meu Deus, eu estou no paraíso lá na cidade, que é mão limpinha, lisinha, né? Não tem problema nenhum. É, desse jeito, né? Vou te contar, quem morou na roça e ainda mora, ainda sabe do que eu estou falando. Quando me perguntam por que eu não deixo o campo e vou morar na cidade, eu sou sertanejo de origem cabocla e mudar meus costumes não tenho vontade. A cidade é rica, mas não tem sossego, o campo é saudável, tem mais liberdade. O campo é o berço da minha família, a minha história ali começou. Aquele pau d'arco do fim do baixio é muito mais velho do que meu avô. Aquele coqueiro da margem do rio nasceu de uma muda que mamãe plantou. Aquela mangueira do meio da várzea faz parte da nossa fiel parentela. Nos tempos de infância, meus tios e tias todas as tardezinhas iam brincar nela. Pela lei das árvores, nós somos parentes das outras mangueiras que nasceram dela. As galhas corcundas daquela oiticica já se acostumaram a me balançar. E os passarinhos que voam felizes são nossos vizinhos, moram no pomar. Toda madrugada eles cantam juntos a canção do dia para Deus me acordar. Aquelas montanhas que emendam nas nuvens são formas de encantos de antigos reinados. Aquelas palmeiras copadas de verde parecem fantasmas de velhos soldados que estão vigiando o livro do tempo onde estão inscritos meus antepassados. Aqueles lajedos em cima um dos outros me servem de escadas, janela e divã. De lá eu percebo tudo que se passa na aba da serra, no rio e na chão. Ali eu contemplo todas as 5 horas o céu nos doando a luz da manhã. Ponteio a viola, deitado nas sombras, faço um travesseiro de folha e raiz. As flores me alegram, as plantas me curam, o banho da fonte me deixa feliz. E eu não tenho inveja das cidades grandes, eu moro no canto melhor do país. Canto a dor da terra e meus irmãos caboclos se emocionam com minha canção. Ali ninguém fala em crime nem guerra, a paz mora dentro do meu coração.
isso agradeço a mãe natureza por ser cantador e viver no sertão. Por isso agradeço a mãe natureza por ser cantador e viver no sertão. Vamos continuando aí, vamos trazer aí o Mariano e o Laureano. E olha aí a música, Saudades do Sertão. Sinto saudade no coração das lindas noites no ar do meu sertão. Tendo ranchinho pertinho do ribeirão. Quando chega a primavera, o sertão tá todo em flor. Me lembro tanto do meu amor. Depois chega o verão, vem a folha pelo chão. Ai, que vontade de voltar no meu sertão. Sinto saudade no coração das lindas noites de luar no meu sertão. E do ranchinho pertinho do ribeirão. Quando chega o outono, quanto fruto no arvoredo, alguns vem doce, outros azedo. Depois chega o inverno, vem os dias da geada. É tão bonito meu sertão na madrugada. Sinto saudade no coração das lindas noites de luar no meu sertão. E no ranchinho pertinho do ribeirão. Sinto saudade no coração das lindas noites de luar no meu sertão. E no ranchinho pertinho do ribeirão. É o nosso encontro sertanejo aqui pela NMTV Net, aquele programa que realmente a gente faz com muito carinho para você. E olha aí, você que tem aí uma vontade de buscar lá atrás, uma dupla daquelas lá de trás, lá, e aí tá o nosso WhatsApp aí, sugere aí, a gente vai procurar se está tudo ok, está liberado, e a gente traz aqui para você. Ou você que tem um trabalho aí, que está iniciando aí, pode mandar para cá, nós vamos passar aqui o seu vídeo, a sua música, tá bom? E também, né, hoje chegou a hora de contar aquele caos, mas antes eu queria, tem um rapaz aí, o Inhô Moraes, não é rapaz já, né? Ele é realmente aí, ele tem uns causos bons, né? E aí ele vai contar aí um caos aí antes do meu, o irmão bravo, o irmão dele é bravo e mau. Inhô Moraes, conta aí. Minha gente, bom dia. Tudo bom? Ei, mundo velho. Não, hoje estou meio bravo, viu? Não, o meu irmão tem hora que o meu irmão exagera. Meu irmão é mardoso. Meu pai tem 78 anos. Vocês calculam que o meu irmão atiçou uma vaca brava para correr atrás do meu pai?
Coitado, velho, naquele desespero, ele entrou no meio de uma moita de arranha-gato, e o arranha-gato ele segura. Então a pessoa faz força para ir para fora e o arranha-gato puxa para dentro. Eu venho naquela agonia e a vaca pega. Sorte que eu cheguei na hora e salvei. Toquei fogo na moita. Velho saiu aceso. Meu irmão é mardoso, meu irmão tem cada uma. Uma vez lá na minha terra deu uma epidemia, surgiu não sei de onde, uns 150 corcundinhas. Que anda assim, tortinho. Meu irmão não perdeu tempo, ponhou uma placa na porta. A partir do dia 16, nesse consultório, endireita-se corcunda. Quando foi no dia 16, 58 corcundinhas na fila para endireitar. Aí a enfermeira abriu a porta lá, minha irmã que era enfermeira, falou, entra o primeiro entrou, aí os outros já queriam entrar, um furar a fila, o outro falou, não, o segundo sou eu. E aquela expectativa para ver o tortinho sair direito, né? Meia hora, uma hora, 2 horas depois, a enfermeira veio e falou, entra o segundo. Aí o segundo foi entrar e falou, cadê o primeiro? Falou, não, aquele lá o doutor foi endireitar, quebrou. Ai, é dureza, né? E o Moraes, muito boa essa, e tocou fogo lá, né? Que acabou com tudo, né? Isso aí me faz lembrar do... É um caos antigo também, né? Caos antigo, até quem mandou aqui para mim foi o Joaquim. O Joaquim, ele é lá de Dourado Quara. O Joaquim mandou aqui o caos do caipira e do italiano, né? Disputando lá uma parada lá na roça, e aí foram parar lá na justiça, foi parar lá no tribunal. E chegou lá o advogado do caipira, né? E o advogado do italiano ricão lá, começaram aquela demanda, né? Um briga para lá, outro briga para cá, e era com divisão as terras lá. E aí chegou um momento que o juizão bateu o martelo, ó, sessão adiada, retomamos aqui os trabalhos na segunda-feira. E aí saiu todo mundo, aí o caipira chegou lá pro advogado e falou, e se eu mandar aqui uma leitoa para esse juiz aí, será que não dá uma chance dele ajeitar o nosso lado, não? A leitoona daquelas bonitonas, né? Se preciso for, a gente já manda ela embalada para ele, é só botar no forno e assar. Aí o advogado, não, esse juiz aí é daqueles juízes de 400 anos atrás, vem com o mesmo sentido daqueles juízes de 400 anos atrás, difícil de ser corrompido, eu acho que é uma fria, não manda não, que aí nós vamos perder essa causa. Bom, foram embora e tal, né? Quando foi na segunda-feira, chegaram lá todo, né, o advogado lá do italiano todo engravatado, o do caipira também, e aí teve uma reunião, todo mundo ficou de pé, entrou lá o meritíssimo, entrou, sentou, e eu estudei muito aqui, esse é o meritíssimo falando, estudei muito aqui o caos de vocês dois aí, e cheguei a uma conclusão que quem tem direito mesmo nessa partilha aí é o caipira ali. Nossa, aí foi aquele rebu danado, né? Daí o advogado do caipira nem acreditou, falou, caramba, nós ganhamos a causa desse magistrado ali, porque aquele homem ali que está defendendo o italiano é um magistrado, ele é catedrático, ele é um advogado que não perde causa. E a gente venceu. E aí acabou ali e tal, né? O italiano falou, deu os parabéns para ele, você ganhou, tá bem, não vou recorrer nem nada, tá tudo ok, foi embora para casa. E no caminho, o caipira falou para ele, não falei para você que a leitoa dava resultado. Aí o advogado, não acredito que você mandou essa leitoa lá para o meritíssimo. Que é isso? Ele corrompeu
Foi, não, ele não corrompeu não, mas como é que é? Ele deu a causa ganha para você? Pois é, mas eu mandei a leitor para ele no nome do italiano. Ganhou a causa aí. Foi como se o italiano tivesse mandado a leitor para ele. Boa essa, viu, Joaquim? Joaquim lá de Dourado Quara. Boa essa. Essa é até conhecida, mas deu uma floreada diferente aí, né? Vamos continuando aqui o nosso programa. Vamos trazer aí o Gilmar e Denner. Poeira do Sertão. Você conhece a poeira do sertão que se vê lá no estradão quando passam a boiada? Já ouviu dizer que no céu formam letreiros recordando o boiadeiro e o berrante nas quebradas? Esta poeira do sertão hoje é sucesso, foi a marca do progresso e a grandeza da nação. Ainda guardo meu chapéu empoeirado, hoje está velho e cansado, meu bairro de estimação. E porventura ouviu falar que o boiadeiro viajava o ano inteiro nas estradas de ouro fino. Daqueles tempos me recordo esta passagem, escrevi esta mensagem comparando meu destino. Ainda pequeno vinha na frente chamando, meu berrante repicando pelas curvas do caminho. Tenho saudades da poeira vermelhada, companheira de jornada, não me deixava sozinho. Faz muitos anos, fiquei velho e sem dinheiro, não vi mais o boiadeiro e a poeira se acabou. Hoje eu recordo com saudades do passado, meu berrante está guardado, nunca mais ele tocou. No meu ranchinho, no sertão aonde eu moro, quantas vezes ainda choro com os gritos de peão. Vejo a boiada e a poeira vai subindo, dos meus olhos vão caindo prantos de recordação. Pedrelói, vamos mandar aqui a leitura, mas no nome do outro, no meu não, velho. Ah, boa demais. Aproveitar e mandar um abraço aqui lá pro meu amigo Pedrelói, que tá sempre aí curtindo aí a nossa programação. Mandar um abraço lá pro meu amigo Machado, lá em Araxá, o meu amigo Geraldinho Bengalas, lá naquela estradinha que vai pro Beraba ali, né? Mandar um abraço especial aqui também lá pro meu amigo Rodrigo Nezara, que canta muito. Meu amigo Nilson Fernandes, lá em Uberlândia, o maior vendedor de tijolo ali da região. Mandar um abraço aqui para o Gustavo, lá em Cuiabá. Ele é pescador de dourado, diz que ali naquela região ali ele é campeão na pesca. Mandar um abraço também para o Roberto Firmino, o homem da tesoura, corta muito cabelo lá em Goiânia. Aquele abraço e obrigado aí por estar sempre curtindo aí
o nosso encontro sertanejo. E também um abraço a você, meu amigo, que toda semana está aqui, né, assistindo aí o nosso programa, que está subindo de audiência. Muito obrigado. O pessoal está se inscrevendo aí no nosso canal, deixando aí o seu like. Isso dá força para que a gente continue aqui trazendo coisas boas aqui para você. Como aí, olha, vamos trazer aí agora o Palante e Palestino. Você lembra dessa dupla, Johnny? É boa demais da conta. E eles aí, ó. Agora nós vamos sair um pouquinho do sertão, né? Eles vão cantar aí o Pistoleiro das Mãos Negras. Meu Deus do céu! Conheci há muitos anos numa vila do interior, um famoso pistoleiro era o rei dos matadores. No lugar em que chegava o povo lhe respeitava. Quem estivesse comendo, divertindo ou bebendo, de medo se retirava. Atenção, pessoal, Mãos Negras vem aí, cuidado! O que está acontecendo? Nada, tudo bem. E você aí, por que vai saindo? Está com medo? Homem tem que ser homem, ou nada. Este famoso Mãos Negras matava e não tinha dó. Por qualquer coisinha à toa fazia um forrobodó. Já botou 40 balas, tudo num buraco só. Cara que ele abusasse, a ele não respeitasse, pegado e dava um nó. Ei, moço, não entre. Por quê? O Mãos Negras está aí. Obrigado, menino. É ele que estou à procura. Vá chamá-lo. Mãos Negras, alguém espera lá fora. Quem é? Não sei. Quem é você? Eu sou a lei e você está preso. Solte a arma. A justiça sempre vence, o Mãos Negras foi vencido. Nas mãos da autoridade seus planos foi destruído. Acabou-se o pesadelo que existia na cidade. Foi morto um desordeiro e terrível pistoleiro para o bem da humanidade. Pistoleiro que tinha lá no Goiás, que ele matava um de manhã e deixava outro amarrado para de noite. Ele não mandava recado, não. Ele ia lá, tinha qualquer problema na região ali, aquelas encrencas de terra, né? Aí chamava lá o pistoleirão lá e ele falava, deixa comigo. Deixa comigo. Ele passava lá dando uma olhadinha assim, manjava, aqueles encrenqueiros, né? Ah, uma semana depois não tinha uma barraca ali, porque ele dava jeito naquilo tudo ali, viu? Isso é lá em 1900 e nada, 1900 e nada. História do meu tataravô, contou pro meu avô veio e contou para mim e eu estou contando aqui. Ó, anos e anos, né? Bom, vamos continuando aí, vamos trazer aí o Mariano e o Laureano. Marvada Pinga. Oi, Mariano, eu trouxe uma moda de viola boa pra você cantar comigo. Ô, barbaridade, então vamos cantar essa moda. De quem é essa moda? Ah, essa moda que me deu é o Zé Necência de Movida Freire. Barbaridade. É a moda, é a pinga mais rápida. E seu sapé aqui do lado.
Vamos ver? Qual mais vagacinho é que eu me atrapalho? Pegou no copo, já no meu saio. Chegou na frente e ali não saio. Ali mesmo eu bebo, ali mesmo eu caio. Só pra carregar, nunca dei trabalho. Aí você deixaram. Essa é boa. Esse bebo a pinga porque gosto dela. Bebo da branquinha, bebo da amarela. Eu bebo no copo, bebo na tigela. Bebo temperada com cravo e canela. Deixa em qualquer tempo, vai pingar na goela. Qualquer qualidade. Venho da cidade, já venho cantando. Trago um garrafão que venho chupando. Venho pro caminho, venho trupicando. Chifrando o barranco, venho canteteando. No lugar que eu caio, já fico roncando. Não largo da pinga nem que tome pico, que é de inclinação eu acho bonito. Vou cheiroso da pinga, fico meio aflito. Pego uma garrafa e já deram um rico. Já ficou babando, criou 2 estritos. A coisa roda, hein, Maria? A coisa. Pinga temperada eu não modifico. Queimada no cu eu chupo no pico. Vou rolar na poeira que nem pico. Vou de 4 pés gripando. Junta mosquiteira, mas eu não implico. A mulher me disse, ela me falou. Sangue dessa pinga, peço por favor. Causa de mulher, nunca dei valor. Se cocô só quente pra esfriar o calor. Eu vou de noite pra fazer sua dor. A mulher me disse, ela de beber. Quando com essa pinga e de combater. Quando eu fiquei quieta, ela de tremer. Pois gente embriagada não é batuncer. Vou deixar da pinga. Quando, Mariana? Só quando eu morrer. Eu bebo da branca e também da amarela. Bebo no copo e também na tigela. O trabalho que eu dou é na hora que eu vou embora. Vou caindo de tombo em tombo. Ah, meu amigo, estamos chegando ao final do nosso programa, do nosso Encontro Sertanejo. Hoje, bastante alegre, né, Tchauzinho? Tivemos aí muitas coisas do sertão, tivemos Pistoleiro da Mão Negra, a Marvada Pinga, e tivemos também aí muitas coisas relacionadas aí à leitoa do caipira, que foi mandada aí no nome de outro, né? No nome do italiano. Aí ele ganhou a causa. Bom, então vamos deixar cantando aí para você aí a Fernanda Marques e o Reinaldo Júnior. Se eu soubesse, eu não tinha entrado nessa fria. Final do Encontro Sertanejo, meu amigo. Amanhã é o domingão, o dia da macarronada e o dia da gente jogar conversa fora com a família, se reunir, deixar o celular de lado e contar aí tudo que passou durante a semana, recuperar abraços, né? Às vezes algum ficou para trás, a gente vai, abraça e tem aí um domingo maravilhoso. Nós desejamos a você aí uma semana maravilhosa aí pela frente, que aquilo que você planejou e ainda não terminou essa semana, que seja aí o seu sucesso na semana que se inicia aí, né? Então, que você tenha muita paz e Deus no coração. Até a semana que vem, se Deus assim permitir. Um abraço, Deus conosco.